Fala, Porão! Fala, Brasília! Caralho, é uma honra pra gente, né? A gente tá aqui de novo. Uma honra pra gente estar nesse festival maravilhoso. A gente já tocou outras vezes e sempre muito legal quando o Gustavo chama a gente. Então, quero dizer que também é uma honra estar tocando com tantas bandas que a gente é, além de amigo, a gente é fã, né? Como Torture, né? Cripta, Galinha, várias bandas aí que a gente é super amigo e cara, e a gente tá muito honrado de estar aqui de novo, podendo fazer parte dessa festa, falou? Isso aí, galera. A gente vai fazer uma música agora, um novo álbum, ela se chama Sacrifice. Treasures of beauty, endless and special.